Dili Instituto of Technology halau gradosang ba finalista na ing hitunulu racing neng iya Dili. Sermonya gradosang ne rasik halau iya salaun Dili Instituto of Technology man lewana Dili. Kuarta fera loron sanulu fulang mayu tinang ne. Graduan te sira mai husi finalista lisensiatura badala sanulu racing neng no mestrado badala 5. Iya lorong hanesang celebramos dies natalis dit badala ruanulu racing ida. Retor dit Salustiano Dusreis Piedade iya ni diskursu hateteng lorong sanulu fulang mayu tinane sai momento importante iya vida akademiku niang. Tamba dit hakatan pasu ida ba idade dala ruanulu racing ida. Retor senti conteti tebes, no hato parabéns ba graduado no familia Sira, nebe marca presença. 10 de maio 2023, será nessa momento importante, porque Deus vida e a vida acadêmica. O dia em setembro da tecnologia, hoje se leva dias natais para a ordem da família. Também, só boa parada, lugar de todo, no presidente Senado Acadêmico de Rato, parabéns para a família boa de aqui. Meu amigo, a fundadora de Cia, me lembro que a instituição de mim, com qualidade, com respeito. E é só um lugar de famoso conferir grau acadêmico, da estudante finalista Cia, minha experiência é uma obrigação acadêmica, toda, no concluído assim o curso e aqui. Respeito os convidados para o trabalho no Rio de Janeiro. Por um favor, Deus é tecnológico, a cara apresenta para o público cada toda finalista estudante e depois a cerimônia de graduação para a semana que é seguida. E a 10 de maio de 2023, Hanuco Kikunovo Resimeno. Husi graduado sirade, na ing ronulu racing ida mai husi siensia engenharia, administração na ing walo, business no management na ing hat, hospitalidade na ing tolnulu racing ida, no computer science na ing sanulu. Ia fating hanesang, graduado mastredo Domingos Nonato Roberto da Costa Suarez, senti orgulho, tamba bela remata ona grau mestrado. Ni husu ba Juventude Timor-Leste, atu fo antomak estuda iha Dili Instituto of Technology. Gulibot, ngoron, kau bele matronia agrau mestrati Universitas Dili Instituto of Technology, i hau alumni sekolah neduni, i hau agrari sektebe, seta kuno gulibot, tamak bele hetan kursunya di jenai. I hau kakamia hamia demeno, terhadapai seta Juventude Timor-Leste, labe lakon kursunya dadi, oi tabo sirininya antoma ka bel me aprendi di tamba di Institute of Technology ni Universidad de Nebe maka bel tu teni recursos Nebe maka Timor Lara atmune bel tunturi ba itnia desenvolvimento na rihrain Timor ini. Participa ia seremonia gradosang nemak, familia husi graduados sira, funcionário no magnífico reitor, Fundo Desenvolvimento Capital Humano, Agência Nacional Avaliação, no acreditação acadêmico, chefe Estado-Maior FFDTL, Tenente-General Falo Ratelec, no convidado Selutang. Reportagem Robinson Mandang, Novai Magno, Televisão Timor Post. Janela Informação, by Emma Rotu. Atu heta informasaun atual diak liu keta haluha hane hambutau subscribe like halo komentaru nu pahetutang ba media sosial hotu.